Olá, boa tarde, boa noite, sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Tudo Pode. Aqui onde literalmente tudo pode, né? Se conversar, se falar. E para quem está começando a acompanhar a gente agora e para quem já acompanha a gente há algum tempo, quero primeiro agradecer, tá? Quem está vindo, seja bem-vindo. Quem já está acompanhando, seja bem-vindo novamente. E aqui no Tudo Pode, né? É um podcast no qual a gente traz pessoas com histórias inspiradoras da nossa região, nas quais a gente acha legal compartilhar essas histórias, né? E hoje nós estamos aqui com o Luiz Norberto, ele que é líder na Uma de Véu, regente, professor, cantor, assessor parlamentar. Ele tem muito conteúdo que a gente vai estar apresentando um pouco mais aqui para vocês. E eu queria que ele se apresentasse aqui para vocês. Oi, gente, boa noite, tudo bom? Primeiramente, né, agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês, através do Fábio. Desde já, muito obrigado pelo convite. Me sinto honrado estar participando aqui desse podcast com vocês e poder trocar um pouquinho de experiências do que estamos vivendo, né? Sim. Que vamos viver também daqui para frente. E dizer para vocês que vai ser um prazer imenso para mim estar com vocês aqui. Legal. Legal, ó, galera. E você que está aí acompanhando a gente já pode estar deixando aí seu comentário, sua pergunta, sugestão, reclamação, o que você quiser, que tudo pode. Fechou? Mas, ó, quem tiver com dúvidas, né, a gente vai conversando aqui. Se forem surgindo dúvidas no meio do caminho, pode deixar aí que eu, o Luiz aqui, se a gente tiver em condição, nós vamos estar respondendo a todos vocês. Então, vamos lá, Luiz. Vamos lá. Cara, você que tem, assim, digamos, um grande currículo, né? A gente tem muito assunto, mas... como bem eu comentei com você, tem um assunto que me chama bastante atenção, né, que é justamente você ser uma liderança hoje dentro da sua igreja. Uhum. Né? A gente vê que os jovens buscam sempre uma questão da espiritualidade, né, assim, estão querendo se encontrar, e você já é um jovem que você lidera outros jovens. Você pode falar um pouquinho mais assim, sobre essa experiência para a gente entender um pouco mais? Gente, esse é um assunto bem importante, bem interessante. Eu gosto muito de falar, inclusive, a respeito disso, né? Porque eu sou um jovem que acredita no outro jovem. Eu gosto de inspirar outro jovem, porque nós somos jovens e o jovem ele tem sonho, ele tem visão, né? Ele tem objetivos a alcançar. E o jovem sempre busca como referência para ele um jovem que ele possa também se inspirar. E na igreja, como o Fabinho falou, eu trabalho na Uma de Véu. Para quem não sabe, Uma de Véu é a união de mocidade das Assembleias de Deus em Porto Velho, no caso, é a nossa juventude, de toda a Assembleia de Deus em Porto Velho. Eu trabalho na regência geral deles, né? Sou regente geral do coral da juventude de Porto Velho, né? Sou maestro, para quem não sabe o que é regente, eu sou o maestro, para ficar mais simples. Sou maestro do coral da juventude. E a gente trabalha ali com a base mais ou menos de uns 1.500 jovens no total. Nossa! Né? E eu lidero ali essas vozes tudinho, né? Tem aquela contralto, soprano, tenor, a gente divide tudo isso daí fazendo esse trabalho com a juventude. E também sou líder de jovens, né, no meu setor, na minha congregação, a gente lidera a juventude também, né, e eu comecei essa jornada, Fábio, nos meus 12 anos de idade. Cedo. Na verdade, desde cedo, desde a escola, eu já sempre fui líder de turma, né, a gente sempre foi líder de turma, presidente de Grêmio Estudantil, a gente nasce com essa liderança, né, Sim. E eu digo que isso nasceu dentro de mim, inclusive por eu nascer num berço evangélico. Porque na igreja a gente aprende já aquele espírito de liderança, a gente tem a poder ajudar, a querer fazer mais. E isso eu procurei levar também para o meu ambiente profissional, de escola, de universidade. Então, desde pequeno, eu sempre fui envolvido na obra de Deus, nas coisas de liderança, regência, e também trouxe meu mundo profissional, no caso, ser uma liderança, né? Sempre fui líder de turma, sempre atuei nessa área, né? E principalmente sempre na juventude. Sim. Né? Meus professores na escola sempre diziam, esse menino ele vai ser político ou vai ser advogado, porque ele sempre gosta de defender o que ele acredita, ele bate o pé e ele gosta disso, porque eu sempre fui assim, sempre tive isso comigo. Então, na igreja, eu atuo nessa parte, sou regente, sou líder de jovens, né? E procuro ajudar a juventude nisso também. Sim. Né? Porque o jovem cristão, ele também atua no mundo profissional. Com toda certeza. Ele também está na advocacia, ele está na medicina, ele está em tudo que é lugar o jovem cristão também, né? Então, inclusive, na política também. Temos Nikolas Ferreira, André Fernandes, jovens cristãos que também estão envolvidos com a política. Então, o jovem cristão ele faz parte de todos os ambientes, né? Sim. Eu sempre digo para os meus jovens, né, para eles o seguinte, vocês podem estar onde vocês quiserem. Você só tem que ser diferente, porque isso faz a diferença na nossa vida, né? Então, essa minha parte de liderança eu desenvolvi desde pequeno, desde cedo, desde a igreja lá, desde meus 8 anos, 10 anos, eu já liderava crianças, ajudava a liderar as crianças, né? Uhum. Fui para adolescência, para a juventude agora e continuo nessa pegada da liderança, né? Não é fácil no começo, a gente fica assim, nesse ritmo, principalmente agora jovem, né? Por exemplo, eu curso 2 universidades, 2 faculdades eu curso, né? E eu também atuo na igreja, tem todo esse negócio da igreja, todo esse currículo que é líder, que é regente, que é professor, e conciliar também com a faculdade, assessor parlamentar também, que não trabalha fácil, você sabe, sim, né? Nós vamos falar um pouco mais sobre isso também. Então a gente aprende a conciliar um pouco disso, né? Mas esse meu espírito de liderança nasceu desde cedo mesmo, desde da questão do berço de igreja, eu vim aprendendo a defender pelo que eu acredito. E eu trouxe isso para o mundo profissional e, graças a Deus, eu tenho conseguido contribuir muito por causa desse posicionamento. Sim, legal. É, eu acho muito interessante essa questão da liderança, ela já vem de berço, digamos assim, né? Porque sim, realmente a gente né, participando ali da escola, que eu não sou tão velho assim não, hein, galera? Eu saí da escola tem pouco tempo, eu acho. E assim, a gente já nota em algumas pessoas realmente que elas estão já, parece que aptas, desde mais novas, a estar à frente, porque sabe conduzir bem, digamos, as pessoas, né? O ambiente, as conversas. E eu acho muito legal, você falou uma coisa interessante, que está fazendo 2 cursos. Quais são esses 2 cursos que você está fazendo? Atualmente eu curso Administração e Gestão Pública. Nossa, legal. E concilia com tudo isso, com o trabalho. Concilia com o trabalho, com igreja, né? E aí, às vezes acumulou tudo, eu fico, meu Deus, como é que eu vou fazer? E tem que dar jeito de conciliar ali e procurar fazer, né? E tá conseguindo dormir. E graças a Deus tá tudo certo, né? Eu estudei, eu sou aluno do IFRO, né? E lá no IFRO, meus professores sempre diziam, o que você faz de madrugada? Sim. Você estuda, não tem que dormir não, você vai ter que estudar, poder ser atrás do que você quer. E às vezes eu chego em casa 1h da manhã, tenho que acordar 6, 7 da manhã, sim, e às vezes eu tenho que estudar a matéria da faculdade, né? E a gente tem dado conta do recado, porque o jovem ele tem gás, essa é a verdade. O jovem ele tem gás, ele tem energia, principalmente quando ele está lutando pelo que ele quer. Né? E eu procuro ser essa inspiração para os jovens da minha igreja nisso, de você lutar pelo que você quer. Porque você pode alcançar, se você realmente se dedicar, né? Você consegue alcançar. Sim. Acho muito legal isso, do querer, né? Que eu noto também que, além de tudo, você reger o coral, né? Digamos assim, ser o maestro. Eu vejo, lhe acompanho nas redes sociais, né? Vejo que você também faz muitas ações sociais. Sim. E isso me chamou bastante atenção. Essas ações sociais que você faz, elas são voltadas para um público X? Ou assim, vocês escolhem... Ah, hoje nós vamos ajudar uma associação, hoje nós vamos ajudar os moradores de tal canto, do distrito e assim por diante. Normalmente a escolha das ações sociais quando eu faço, né? Eu faço mesmo pela localidade. Eu vou visitar uma localidade, vejo o que está precisando, né? Ou muitas das vezes eu recebo até demandas. Pessoas entram em contato comigo no meu perfil do Instagram, né? E mandam, Luiz, está precisando disso, tem como trazer uma ação social para cá, vem com a gente. Eu faço muito no Baixo Madeira, São Carlos, né? Gosto ali muito. Agrovila, né? Agrovila Rio Verde, já fiz ações também. Faço ali em Aliança, também já fiz Bandeirantes. E várias outras localidades que a gente já fez, assim, trabalhos, né? Que a gente já desenvolveu. Então, as ações eu sempre vejo, né? E dentro do meu limite também, como que eu posso ajudar. Só que muitas vezes a gente, quando tem esse amor pela parte social, a gente muitas vezes extrapola nossos limites, né? Porque a nossa vontade de ajudar é tão grande, as pessoas precisam tanto, necessitam, quando a gente vê a realidade, a gente quer ajudar, né? Mas as ações normalmente funcionam assim. E o meu Instagram, muita gente entra em contato, Luiz, vamos fazer uma ação aqui, ou no WhatsApp, né? Pega contato com outra pessoa, Luiz, vamos trazer uma ação para cá. E eu sempre faço aquele filtro antes, né, do que a localidade precisa, para que a gente possa ajudar realmente no que é necessário, né? Porque outras vezes não adianta a gente levar serviços que não são essenciais para ali, que não vão servir para eles. A gente filtra tudo isso daí antes, fala com a pessoa, vê como é a necessidade do local, se for possível até vou em loco antes, né, para poder averiguar, e a gente leva a ação social. Mas graças a Deus, Fábio, tem sido uma experiência muito grande para mim, esse trabalho de ação social. Eu desenvolvo ele desde 2019, nesse trabalho de ação. Andei bastante já pela capital, pelos distritos também, e agora esse ano eu tenho voltado com mais força a fazer para poder ajudar muito mais do que é preciso. E tem dado certo, graças a Deus. E para mim, o mais importante da ação é o final dela, quando você tem aquele sentimento de gratidão, de que você pôde ajudar e pôde contribuir com famílias que precisavam, que necessitavam daquilo. Não tem sentimento no mundo que pague isso. A última ação que eu fiz ali perto de São Carlos foi na comunidade brasileira, eu tive lá a experiência. Eu comecei a ação social às 8 da manhã e terminei mais ou menos às 3 da tarde, foi... uma manhã assim incrível na escola. A brasileira é do lado de cá ainda. Do lado de cá ainda, né? Sem atravessar para o rio, do lado de cá ainda. E aí foi uma experiência incrível, porque aquela ação social tinha tudo para dar errado. Tudo para dar errado. E aí no final deu tudo certo, as pessoas foram atendidas, elas me cobram até hoje, falam, Luiz, traz pra cá de novo, a ação está precisando, volta pra cá, eu tô me organizando pra voltar lá com eles, inclusive, né? Mas nada paga o sentimento de gratidão que a gente sente no final disso. Eu Sim. tenho um amigo que falou, Luiz, tu tá muitas vezes gastando o que tu não tem, tirando o teu bolso para tu ajudar, porque nada paga você poder ajudar as pessoas, né? Porque muitas das vezes, aonde o poder público não consegue chegar, não olhar, aí entra o meu dever de cristão. Se eu posso fazer, se eu consigo fazer, por que não vou fazer? Sim. Né? E eu tenho sempre isso comigo em mente, porque hoje pode ser aquela pessoa, mas eu não sei se amanhã pode ser eu, precisando Sim, de uma ajuda justamente. Dessa, né? Então eu tenho muito essa visão. E a parte social, para mim, Fábio, é o que mexe no meu coração, move muito a ação social. Muito legal. Ó, galera, só falar aqui pra vocês, tá? Que de vez em quando tô dando umas ajustadas aí na garganta, que passei por um problema de garganta recente. Se escutarem algo assim demais, não liguem. E você falou um negócio muito legal, ali a região do Baixo Madeira, né? Sim. Queria mandar um abraço pra toda até a galera que acompanha a gente do Baixo Madeira, tá? Nossos amigos lá de São Carlos, Nazaré, Calama, Cavalcante, né? Cavalcante eu não cheguei a conhecer. Cavalcante também, uma bênção. O Lago do Cunhã, lá o Resex, toda aquela a galera ali do Baixo Madeira também que já manda mensagem pra gente. E acho muito legal você levar esses serviços lá, porque justamente o que você falou, né? O serviço público, ele atinge com toda certeza o Baixo Madeira, a gente vê muitas ações Sim. por lá, mas muitas vezes não consegue suprir no todo, né? Uhum. Então a gente... Tem algumas pessoas que já estudaram isso com toda certeza, né? Um exemplo aqui seria, por exemplo, o Maslow. Maslow, ele tem uma pirâmide que fala das necessidades, uhum, né, da pessoa, sim, desde necessidade básica, que são necessidades fisiológicas, né, comer, beber água, que são as que a gente precisa para sobreviver. E de aí em diante ele vai falando, né, sobre segurança, realização. Isso é muito legal. E você, com essas ações, já deixa mais fácil a primeira necessidade, que é a pessoa ali de ter um acesso, às vezes, a uma comida que ela não tem ali no dia a dia dela. Tem que estar comendo algo mais restrito, digamos assim. É uma família grande. Ali que eles têm que dividir 1 quilo de arroz para todos os dias. Às vezes nem isso, então tem que comer o tanto que não sacia, né? Eu digo sempre, Fábio, que as pessoas, muitas das vezes, elas acham que... ou essa questão da necessidade das pessoas sempre está longe da gente, mas na verdade está bem perto. Sim. A gente sempre acha que está nas grandes metrópoles, esses problemas, né, sociais, mas na verdade tem aqui dentro do Estado. Tem dentro do Estado, dentro do município tem esses grandes problemas. Sim. E a gente muitas vezes quer levar para fora, sendo que aqui dentro tem. E eu sempre digo para os meus jovens, também quando eu comento na escola dominical que eu dou aula também, eu falo para eles, a gente tem que procurar resolver primeiro o problema de casa, para depois a gente querer expandir e ajudar mais as pessoas, né? Começa ajudando em casa, para poder você depois sair e ajudar quem realmente precisa. Então, essa questão da ação social, essa necessidade de você ter esse olhar, porque muitas das vezes o poder público pode não estar tendo esse olhar para lá. E é quando você leva uma ação, leva uma necessidade, o poder público muitas vezes liga a antena. Poxa, ó, levou porque está precisando. Então, além de você ajudar, você consegue também chamar a atenção de quem realmente pode ajudar mais ainda. Porque Sim. eu sou limitado. Eu tenho meus limites, não posso ajudar como eu queria. Mas o poder público, ele pode. Só que muitas das vezes, ele não tem aquele olhar atencioso para aquela comunidade ali. E quando a gente leva o trabalho, leva a ação e dá uma visibilidade para aquele local ali, já teve locais que eu levei a ação, que depois de uma semana depois, o poder público voltou lá com secretarias para poder executar. E eu fiquei triste, não, fiquei muito feliz. Porque meu trabalho deu para contribuir para alguma coisa, né? Eles viram que a necessidade estava grande ali e eles voltaram ali em loco e procuraram ajudar. E eu acho que é isso, a gente tem que ajudar, né? Porque muitas vezes eu não tenho problema nenhum eu não aparecer nessas ações. E meu nome não aparecer ali. Meu desejo, meu intuito nessas ações é ajudar, né? E eu sempre levo isso comigo porque Jesus foi o maior líder que teve na Terra. Sim. E o maior ensinamento dele que ele nos ensinou foi servir. Eu vou falar de Jesus, gente, porque não tem como... Minha vida sem falar de Jesus, assim, não tem como. Quem acompanha aqui já o programa, né, sabe que essa questão da espiritualidade, né, da conexão com o maior, né, com o todo, é algo que interessa bastante, pelo menos a mim, né, e é um conteúdo que Sim. eu gosto muito. E achei muito legal em você vir, né, um representante dos jovens na igreja, que aqui, além de referências, nós também buscamos trazer jovens referências, uhum. que é para as pessoas verem também que os jovens, eles têm capacidade, né? A gente se especializa também, estuda, você está fazendo 2 cursos, já é regente. Vou dar um exemplo também, né? Assim, como eu Como já falei, eu me considero jovem, né? Quem aí não considerar, por favor, se manifeste. Mas assim, a gente, poxa, eu tive meus estudos, sabe? Eu me formei assim como outra pessoa. E às vezes o que falta muito é o apoio pra gente. Às vezes não é nem um apoio financeiro, mas é o apoio de dar a oportunidade da pessoa mostrar o talento dela, né? Tem até um grande amigo meu que acompanha a gente sempre, tá? Belo, meu amigo. Ó, muito legal essa sua frase, tá? Tô trazendo aqui pro programa. O Belo é um amigo meu que ele sempre fala assim, né? Quando surge uma oportunidade, eu já conversei com ele de algumas oportunidades na minha vida, né? Ele chega e fala assim, vai lá e mostra o teu talento, meu garoto. Então, assim, galera, vocês que são jovens e querem, sentem que vocês podem fazer mais, procurem pessoas como, por exemplo, o Luiz, né? Na sua igreja, não necessariamente na Assembleia, né? Mas na igreja que você é. Procure, porque é justamente algo que faz a gente ter aquele sentimento de pertencimento. Com certeza. Sabe? A gente se pertence. Eu também faço algumas ações sociais, né, com a equipe aí da deputada maravilhosa Ieda Chaves. Um grande abraço para todo mundo. Aquela galera é sempre incrível. E ali eu vejo, cara, em muitos locais, Luiz, eu cheguei a me emocionar, porque a pessoa tá ali ganhando, muitas vezes, uma cesta básica, chocolate, um brinquedo. Gente, e um brinquedo, assim, algo que a pessoa nunca teve. Quando você vê a felicidade, sabe, de ela ter algo ali que ela não tinha acesso, isso aí justamente é impagável. E aí, já nessa pegada, eu queria também que você comentasse se essa questão do assessoramento parlamentar e também a igreja, porque a sua igreja, ela... basicamente, aí está em todos os lugares, né? Digamos assim, todos os distritos, né? E eu queria saber se isso lhe ajuda também a fazer, digamos, esse filtro, né? A saber os melhores locais, não os melhores locais, mas os locais que as pessoas precisam de ajuda, e você também consegue, com isso lhe ajuda, contribui com isso? Tem sim. Existe, né, essa contribuição. Pela minha igreja, até em praticamente todos os locais, né, tem sempre gente que fala para mim, Luiz, eu tô lá no fim do mundo, às vezes em outro estado, mas tem uma Assembleia de Deus ali presente, né? Porque a Assembleia de Deus sempre está presente, né, em todo praticamente que é lugar no território, né? É uma extensão muito grande, graças a Deus por isso, né? Que é a expansão do Evangelho. Mas isso me ajuda muito no meu trabalho também, o trabalho de assessor parlamentar, né? Porque eu consigo ver a necessidade das pessoas, sentir ela. E não só de forma física, mas também de forma espiritual, porque a gente se sensibiliza muito com isso, você fica sensível para isso. Então isso me ajuda muito até no meu próprio trabalho profissional, de eu poder ajudar as pessoas, de eu poder contribuir. Porque muitas vezes, sabe, já chegou de eu ir para um local desse, de um distrito, de eu ir para um trabalho da igreja específico, sem ser trabalho político, do meu assessoramento. Fui para um trabalho da igreja. Só que chegando lá não tem como. Você tem aquele olhar, você vê e vê que pode contribuir de alguma forma a mais. Aí você chega e contribui. E você olha e fala, poxa, aqui está precisando disso daqui, e eu posso contribuir de alguma forma. Sim. Então você para um trabalho da igreja, e você já tem aquele olhar, não adianta a gente que trabalha com isso, já tem aquele olhar, né? Poxa, isso daqui precisa de algo na escola, na base social, da educação, está precisando, eu consigo ajudar aqui. Então a gente já procura meios para que possa ajudar. Então essa questão do meu trabalho da igreja, ela é muito bom porque já linka os dois, né? Sim. Eu consigo ajudar as pessoas. E eu sempre digo, Fábio, você falou algo interessante na questão de liderança, né? Eu sempre digo que um líder nato, ele sempre consegue enxergar outros líderes, potenciais em outros líderes também. E eu acho que, na verdade, a pessoa ela se torna um líder quando justamente ela consegue ver essa liderança nas outras pessoas e saber apoiá-las também. Sim. Não adianta só o líder, digamos assim, querer mandar e pedir, cobrar, sendo que se ele não pode ensinar, então eu creio que o conhecimento não está valendo de muita coisa. Se você guardou o conhecimento para você, não é conhecimento, né? Sim. Quer dizer, é conhecimento, mas é um conhecimento que você não compartilha, então não vai somar, digamos assim. Pessoal, você aí que não deixou seu comentário, tá? Pode estar deixando seu comentário com a gente. Vou chamar aqui o intervalo para mostrar para vocês os nossos patrocinadores maravilhosos, que sem eles isso aqui não existiria. Sem eles, né, nosso chefe Mauro, toda a galera aqui do programa, o Alif, Geis, a nossa estagiária top. E o Alif, pode rodar aí a propaganda aí dos nossos patrocinadores. E depois, galera, a gente vai voltar, tá? E vamos atender um pouco vocês. A gente vai falar um pouquinho mais de outros assuntos muito legais, tá? Aguardo vocês até já já. com muita força e tecnologia para levar água e seus predicados mais puros para a população. Conheça a água mineral Mina Linda. Saborosa por natureza, com o melhor pH da região, 6,15. Vamos ouvir agora o que o doutor Queiroga tem a dizer. Eu só bebo água mineral com pH acima de 6. Eu só bebo Mina Linda. Captadas de fontes subterrâneas em uma área realmente preservada em meio à natureza. Mina Linda tem infraestrutura moderna, tecnologia de ponta e pessoas capacitadas, garantindo comprometimento com a qualidade e a excelência. A água mineral Mina Linda é armazenada em tanques de aço inoxidável, filtro de ar microbiológico e sistema de controle de nível digital. Os equipamentos de envase garantem o processo automatizado e avançado para que a água se mantenha pura e intocável. As rigorosas análises físico-químicas e microbiológicas validam a qualidade de todo o processo produtivo. Envasada em embalagens que variam de 300 ml a 20 litros. Beber água mineral natural da fonte traz muitos benefícios ao metabolismo do corpo. Tenha saúde. Água mineral Mina Linda, a única de Rondônia com o maior pH. Olá, sejam todos bem-vindos novamente para quem já nos acompanha, e sejam bem-vindos para quem começou a acompanhar a gente aí no meio do caminho, digamos assim, né? Ou para quem começou a acompanhar a gente agora. Estou aqui com o Luiz Norberto, esse menino assim que, você sabe, né? A gente já se encontrou antes, já conversou um pouco, você sabe a grande admiração que eu tenho por você. É uma pessoa aqui que eu gostaria de ter trago aqui no podcast, né? Justamente para mostrar um pouco dessa questão também, além de tudo, do jovem que está ali no meio da política, né, assessor parlamentar, mas também do jovem envolvido com essa questão da igreja, da religião, da espiritualidade, porque isso é uma coisa extremamente importante. Luiz, eu falo e bato na tecla. Para mim, são as três bases da minha vida, né? Uhum. Não estou falando que são de outras pessoas, mas é da minha vida, que é a família. No caso, a religião que eu digo, né? A sua espiritualidade, a sua conexão com Deus. Uhum. E o trabalho, cara. Porque com essas três coisas, você estando bem alinhado com isso, o resto a gente vai ajustando. E claro que sempre... A IC Representações trabalha com várias marcas para melhor atender você, cliente. Quer uma boa noite de sono? A Sigma Colchões é a solução. Já no quesito requinte e conforto, a Monte Carlo tem ótimas opções para estofados. Mudando de segmento, vamos falar da Maratá. Ela possui várias opções de produtos. Dá uma conferida. IC Representações, entre em contato para saber mais ou fazer o seu pedido. Fala, galera! Tivemos um pequeno probleminha técnico aqui, caiu a nossa live, tá? Mas já voltamos, né? Voltamos aqui com o Luiz. Como eu estava falando, né? Esperar aqui um pouquinho a galera voltar, né? Até porque caiu. Mas como eu estava falando, Luiz, vamos abrir aqui para ver o que o pessoal tá comentando na nossa live? Vamos lá. Vamos lá, o Alif, o brabo que prontamente aqui resolveu o nosso problema. Ele é top, Dael. Tem que valorizar, valoriza ele. Ué, doido, levei um susto, né? Primeiro aqui de ter caído a live. Mas aí o Alif é o top. Vamos lá, eu já tô começando a ver aqui que tem bastante gente comentando, hein, galera? Ó, podem comentar, voltar à vontade, a gente já voltou. Tô vendo aqui que já voltou a subir as visualizações novamente, fechou? Vamos lá então, Luiz, vamos ver o que a galera tá falando aqui da nossa live. do nosso programa, do nosso podcast. Calma aí, galera, aqui, ó, vocês voltamos agora nesse exato momento. Nosso técnico Alif, o brabo, tá fazendo de tudo ali para estarmos 100% aqui novamente para vocês. Com vocês aí. É. Estão ansiosos para essas perguntas aí. Cara, ó, vou lhe falar, hein? Já tem gente até agradecendo que voltou a live, ó. Tem bastante gente aqui que comentou, muito legal, galera. Fico muito feliz por muita gente estar acompanhando. É, ansioso para ouvir meu amigo Luiz, ele que é o Sanderson Maia. Sanderson, legal, a gente já tá aí com o Luiz, né? Você já deve estar acompanhando a gente. A gente tem mais comentário. Ivan Isaquiel, nem dá de compartilhar. Ele queria compartilhar lá. Ah, sim, Ivan, então, a transmissão é pelo YouTube, você pode estar compartilhando o link, né? Tá? Você pode... buscar lá nas redes sociais do Tudo Pode, do Luiz, que tá recompartilhado lá também, da minha, tá? Fabinho Camelo. Você vai lá, pode pegar um banner lá no programa no Instagram do programa mesmo e pode marcar lá a gente, tá? Marca o Luiz, marca o programa, compartilha o link pra galera tá acompanhando a gente, fechou? Próximo, Sanderson novamente. Luiz Norberto é um exemplo para todos nós. Sanderson, eu concordo. Obrigado, meu amigo Sanderson. Sanderson é da igreja comigo. Um amigo meu que Deus me deu, né? Existem amigos que a gente faz e aqueles que Deus apresenta a gente. Sim. O Santos foi o que Deus apresentou. O Santos, ele é amigo e irmão, posso dizer. E Santos, um abraço, um prazer ter você conosco aí nos acompanhando. Deus te abençoe, meu amigo. Legal. O Sanderson lhe ajuda também nessas questões aí. O Santos me ajuda também muito na ação social e tudo que eu desenvolvo também. O Santos está junto. É um braço direito. Legal demais. Ó, o Ivan, né? Isaquiel. Aqui no comentário anterior ele comentou, Luiz Norberto tá voando. Legal, hein? A gente começa a perceber algumas coisas aí no comentário da galera, né? Algumas movimentações né, meio suspeitas. Ó, Juscelino Barros, é isso? Isso mesmo. Isso. Boa noite, meu amigo Luiz, você é o melhor. Olha aí, ó. Obrigado, meu amigo Juscelino, Deus te abençoe. Galera lá do bairro Lagoinha, uma bênção, um abraço para todo o pessoal do bairro Lagoinha, viu? Legal que você é uma pessoa assim que realmente a gente vê que as pessoas, né, gostam de você e não é de graça isso. Não é de graça que eu digo, não em questão financeira, mas não é de graça o sentimento, com toda certeza. Uhum. Luiz Henrique, seu xará. Luiz Norberto, meu representante. Já já a gente vai comentar aqui um assunto muito legal aí, galera. Obrigado, meu amigo Luiz, Deus abençoe, viu? Próximo comentário aí, o Alif. Sérgio Brito, um homem de Deus com um olhar humanizado. Ó, isso é extremamente importante, né? Assim, na faculdade a gente meio que brincava ali, né? Sim. Mas muitas vezes a gente falava assim, pô, tem professor que o cara é formado em faculdade fora do Brasil e tem pós-graduação, mestrado, tudo mais, mas não sabe ser quando tá ali na frente de uma outra pessoa, sabe? Às vezes não sei o que acontece, né? Digamos assim... tem uma certa soberba, não tô dando um exemplo, né? Não só isso, mas em várias áreas da vida. Uhum. E eu creio que essa questão da pessoa ser humanizada que é o diferencial, porque hoje nós temos várias pessoas que fazem a mesma coisa, basicamente. Temos muitas pessoas no mundo e quem tem seu olhar humanizado diferenciado é o que se diferencia, eu creio que é o que faz muito sentido. E eu falo que esse olhar humanizado, Fábio, na minha vida é Jesus, porque ele é a maior inspiração que eu tenho de líder. Eu sou falho, eu erro, eu posso chegar a errar, mas Jesus nunca errou. Ele é a maior inspiração para mim, porque ele veio para a terra, foi um grande líder e nos ensinou a servir. Então, tudo que eu faço na parte social é inspirado nele. Por isso que eu sempre procuro fazer o melhor. Porque Jesus, quando veio para a terra, mesmo sendo o rei, ele se fez homem e serviu a todo mundo. Então, Jesus, ele é o maior exemplo para mim em tudo. Mas nessa área social, eu procuro sempre seguir ele ainda mais, porque é um exemplo de servo, humilde, servo fiel, temente e sempre procurou fazer pelas pessoas, porque Jesus fez muitos milagres quando veio na terra, muitos milagres, e isso é o que? É você ajudar as pessoas, isso é ação social, isso é projeto social, então é um grande exemplo para mim, que eu levo para minha vida sempre, Jesus como maior inspiração. Sim, com toda certeza, e também é meu maior exemplo, sem sombra de dúvida, né? Ele veio aqui para deixar exemplos pra gente ver que esse é o caminho. Com certeza. Justamente. Artemis Lima, Representa o Baixo Madeira. Olha aí a galera do Baixo Madeira. Abraço, tá? Artemis ou Artemis, não sei como é que fala. Artemis Lima. Deus te abençoe, viu, Artemis? Muito obrigado. Pra mim é uma honra representar Baixo Madeira. A gente falou um pouquinho mais cedo aqui, né, Fábio? O quanto a gente gosta e ama do nosso Baixo Madeira, né? São Carlos. E é um local muito lindo também, né? Vamos supor aqui, ó. Vamos supor que a gente vai em muitos lugares pra fora, viagens, né? Mas você já experimentou, Fábio, amanhecer na beira do rio ali em São Carlos? Eu já tive essa experiência esses tempos atrás. Gente, foi excelente. Você acordar às 6, 7 horas da manhã com o sol nascendo, ali olhando o rio, a coisa mais linda. E isso só Porto Velho e seus distritos aqui tem. Sim. E é o nosso Baixo Madeira. Deus abençoe tudo o nosso Baixo Madeira. Graças a Deus eu tive a oportunidade também de pegar assim um nascer e pôr do sol também no Baixo Madeira, que a gente chama de Baixo Madeira ali, né? Toda aquela comunidade. Nossa, assim, gente, é uma coisa assim... Posso falar, é meio místico, assim, algo muito, muito, muito gostoso de sentir a sensação. E o Artemis, né, ele falou que representa o Baixo Madeira e é grato pela vida do Luiz, que está olhando para nós, né, no caso, o pessoal que mora lá no Baixo Madeira, aqui com ações sociais. Olha, muito legal, a gente já vê que as ações, elas já... O alcance que é, né, que a gente está aqui numa live de 1 hora só ao vivo. E o pessoal lá do Baixo Madeira tá acompanhando a gente. Forte abraço a todos, tá? Ó, o Felipe Braga fala que você representa ele. Show de bola. Baby, muito obrigado. A responsabilidade é grande, viu? Principalmente quando eu escuto esse negócio por onde eu ando. Tu me representa, você é minha referência. E olha justamente esse comentário. Alziro Souza, nosso futuro vereador Luiz. Alziro, você puxou um assunto que daqui a pouquinho, quando a gente terminar de atender um pouco mais a galera aqui, a gente vai... Eu vou perguntar do Luiz e vamos ver o que ele vai responder aqui pra gente. Vamos lá. Dairon Gomes dos Santos, de Manaus, de olho no gigante Luiz Norberto. Olha aí, o Luiz. Abraço, Dairon. Que tá ultrapassando aí os limites, né? Digamos assim, do Dairon. Município, da nossa região aqui de Rondônia, né? É muito legal saber também que você tá fazendo o nosso programa chegar lá em Manaus. Felipe, abraço também, tá? Show de bola. Ó, e o Felipe que vem com uma pergunta. Felipe, a gente vai guardar a tua pergunta aqui, que a gente vai atender um pouco mais a galera, tá? E aí nós vamos responder. Mas a pergunta do Felipe é a seguinte. Luiz, o que você pensa sobre o jovem envolvido na política, que vai ter tudo a ver com o assunto que a gente já vai falar? É tempo de renovação? Já guarda isso aí, que é pra gente responder já já. Vamos ver se tem mais alguém comentando aí? Sanderson, pra cima, Luiz. Olha aí, ó, vocês estão vendo, né? O movimento aí, galera. Eu tô prestando atenção aqui, hein? Nós acreditamos em você. O Sanderson que tá bastante ativo aí. Grato, tá, Sanderson, por tá acompanhando a gente. Juscelino, sempre ajudando o próximo. Isso ficou bem claro, né? No começo aqui do programa, o quanto que a gente falou sobre suas ações e tudo mais, né? Gustavo Alencar, Luiz, tamo junto, parceiro. Caraca, o Luiz que tem uma legião aí de pessoas, tá? Que acompanham. Ó, o Sanderson falando também que você o representa, né? Seu representante. Quem mais aí? Tem mais alguém falando? Josué Marques Rodrigo, ótima live, parabéns. Grato, viu, Josué? Muito obrigado, meu amigo Josué, tá acompanhando a gente aí. Deus te abençoe. Muito legal. Adriel Oliveira, meu regente top, a Uma de Véu ama você. Obrigado, meu líder Adriel, Deus abençoe. Muito legal. O apresentador é fera também, valeu, Sam. Também do elogio, Fábio, também. Estamos aqui só para fazer o nosso trabalho e que seja o melhor, né, para todos. Felipe Guedes, amo esse nego lindo, olha só. Meu amigo. Legal. Luiz, fala sobre o jovem no agronegócio. Bacana, show, a gente já tem dois assuntos para entrar aqui, hein. Estou no Atacadão assistindo. Aí, ó, um forte abraço à galera do Atacadão também. Onde tem jovem aprendiz ali trabalhando também, suando a camisa, ralando para conquistar o que eles querem. Isso é muito importante. Valoriza também ali o jovem, tá? Luiz, vamos entrar nesses assuntos, né, que o pessoal veio comentando. Quer tomar uma água? A gente vê aí que né, a gente ainda tem alguns minutos aqui bons de conversa. E aí a gente vendo aqui, né, falando de toda essa movimentação da galera. Luiz, a gente vê que tem muitas pessoas que torcem por você no meio político. Sim. Né? Vamos ser bem diretos aqui agora, a gente ficou meio que fazendo um suspense ali, né, tal, tudo mais. Mas a gente viu aqui que o Alziro comentou, gente do Baixo Madeira comentou, cara, que eu amo demais o Baixo Madeira, sempre falo isso. E aí o Alzira introduziu o assunto, né, falando do nosso vereador Luiz. E o Felipe já veio com a pergunta pronta aqui, que eu ia fazer uma pergunta para ti, mas eu vou deixar do Felipe para que você responda. Que ele pergunta que é o que você pensa sobre o jovem envolvido na política. E é tempo de renovação e eu quero que você já fale também sobre seu envolvimento na política e suas pretensões políticas. Bacana. Gente, sobre o jovem na política, eu não acho necessário, eu acho essencial. É preciso o jovem estar envolvido com a política pública, principalmente para ele, porque está em falta, Fábio. Eu vou aqui fazer um desabafo, porque eu acho incrível, quando tem eleições, né, os candidatos tudo vem e falam, vamos olhar para o jovem, vamos fazer para o jovem, mas quando ganham um mandato, não tem um olhar para o jovem. Não tem a política pública efetiva para o jovem. E o jovem fica jogado às traças, né? E então precisa desse olhar para a juventude. Então o jovem, ele tem sim que estar envolvido com a política pública. Ele precisa conhecer como funciona o município, como funciona o estado, como funciona o Brasil, a legislação para a juventude e cobrar de seus representantes. Porque é a gente que coloca eles lá também. É o jovem que ajuda a colocar eles lá. Então eu acho essencial o jovem ter envolvimento com a política. Tem gente que fala assim, ah, Luiz, mas a política corrompe a pessoa. Eu sempre digo uma coisa, a política ela não corrompe ninguém, ela só mostra aquele que já é corrompido. Essa é a grande verdade. Você então eu acho essencial o jovem estar envolvido com a política sim. Ele precisa conhecer, ele precisa estar por dentro. Não é uma área fácil, assim como as demais, não é fácil porque você enfrenta muitos embates, principalmente quando você não tem muitas vezes uma caneta na mão, um poder de autoridade, poder assinar. Sim. Mas você tem que lutar e acreditar por aquilo ali. Então, eu acho essencial o jovem ter envolvimento com a política sim. E é mais do que importante. Já passou da hora da renovação. É sim, chegou o tempo de renovação. Nós precisamos renovar. Precisamos colocar jovens com olhares atenciosos para a juventude, para toda a população. Porque o jovem tem gás. Sim. Imagina só um jovem na Secretaria de Assistência Social do município. Imagina o jovem só na frente da saúde, cuidando, olhando para isso. Porque o jovem ele tem gás, ele tem força de vontade, ele tem visão de aprender, ele quer aprender. Sim. Muitas das vezes o jovem só precisa de uma oportunidade. E isso tem faltado muito para a juventude. Eu, nessa campanha de 2022 agora, eu bati muito com os candidatos que eu apoiei isso. A gente precisa ter um olhar específico para as políticas públicas da juventude. Nós precisamos cobrar. Porque hoje, muitas vezes, o jovem ele está sem motivação, está sem inspiração para seguir. E o poder público não tem olhar para isso, não consegue olhar para essa questão. Então eu acredito muito, Felipe Braga, que é necessário o jovem ter envolvimento com a política e chegou sim o momento da renovação. Chegou o momento da renovação, é hora. Eu por ser jovem, né, como eu já falei aí, quem não achar aí pode falar o contrário, mas por ser jovem justamente a gente vê que a gente que tá ali, né, começando, sabe, precisa de um apoio e vindo do poder público é muito melhor, porque o poder público ele tem esse poder de fazer essas ligações, né, de dar as oportunidades, de trazer, por exemplo, empresários, o próprio poder público mesmo em si voltar para o jovem, porque o jovem, eu falo por mim também, que muitas vezes a gente quer fazer o bem. A gente quer fazer o melhor, mas muitas vezes não tem a oportunidade de mostrar esse nosso talento, como fala meu amigo Belo. A gente não tem a oportunidade de mostrar esse nosso talento. E, Luiz, eu gostaria que você falasse aqui pra gente também, por todo esse movimento, sabe? Toda essa sua liderança. A gente vê que você tá no Baixo Madeira, você tá em outras cidades, tá em outro estado. A galera lhe acompanha. Muita gente comentando a nossa live aqui, que não deu nem tempo da gente colocar todos aqui. Se a gente colocar todos os comentários, a gente vai ficar até o final do programa, né, comentando aqui com a galera. Mas eu queria saber, Luiz, você sente esse chamado para estar à frente da política, assim, por exemplo, saindo num cargo eletivo, né, num cargo que você disputa a eleição? A missão, para mim, na política, ela é servir. Na política, para mim, você tem que servir. E eu sinto, sim, Fábio, como chamado de Deus para minha vida é isso. Eu vou te contar algo aqui que eu nunca tive a oportunidade de trabalhar numa empresa privada, por exemplo. Porque Deus sempre me direcionou para o poder público, né? E Deus tem as suas formas de trabalhar. Então, eu sempre fui envolvido com a área pública desde cedo, né? Estagiário, depois comissionado e trabalhando sempre para poder ajudar no poder público, né? E eu sinto que isso é uma missão para a minha vida. Eu já aceitei esse chamado para minha vida. E é por isso que eu tenho enfatizado ainda mais, tenho batido na tecla que a gente precisa, sim, de políticas públicas para a juventude, não só para a juventude, mas para toda a população. E o jovem, ele tem visão, o jovem, ele tem sonho. Então, o jovem, quando ele tem um gás de buscar aquilo, ele tem a motivação, ele só precisa de um que comece. Sim. Uma revolução. A Bíblia fala sobre Josias, ele era muito novo e ele começou uma revolução que incentivou toda uma população. Então, às vezes, o jovem precisa de um que se levante e que possa incendiar tudo quem está ao seu redor e fazer a movimentação e trazer realmente o que precisa ser feito. Então, eu vejo a política para mim como uma missão. E eu já tomei esse chamado para a minha vida, eu já aceitei. E sim, se Deus quiser, nós somos pré-candidato a vereador do município de Porto Velho e nós vamos lutar por essa oportunidade. Vamos mostrar para a juventude que nós precisamos de jovens envolvidos com a políticas. E meu desejo também não é só que eu, como jovem, seja eleito só eu, não. Que outros jovens também sejam eleitos, que saiam, que disputem também o pleito, porque a gente precisamos de renovação. Sim. É tempo de renovar. Chega da gente só ajudar a colocar e quando chega na hora não ter política pública efetiva para a juventude. É hora da gente colocar de fato jovens com visão, jovens com propósito, com missão, e nós vamos ver a revolução que nós vamos ter no nosso município. Olha, porque aí, imagina só a bancada de jovens unidos na Câmara dos Vereadores, ajudando o Poder Executivo, ajudando depois no âmbito estadual, e todo mundo junto e trazendo uma revolução. É tempo de renovação. E eu falo muito sobre o Nikolas, porque o Nikolas começou sozinho. Ninguém achava que o Nikolas ia ser eleito vereador do município de BH, de Belo Horizonte. Ninguém achava que ele ia ser eleito. Mas o Nikolas começou aos poucos, tem toda uma trajetória lá atrás que ninguém vê, porque é muito fácil a gente acompanhar o agora. Olhar o agora da pessoa, admirar a história dele, o posicionamento dele, e a gente não olha a história da pessoa. E o Nikolas, ele é uma grande referência para mim, um grande exemplo, porque ele tem feito a diferença ali representando o seu estado na Câmara Federal, mas também foi vereador no município, também ajudou o seu município, contribuiu. Então a gente precisa de jovens que também tenham essa motivação e essa inspiração. E é como eu falei, primeiro vamos ajudar a arrumar a casa, depois a gente sai para ajudar os outros também. Vamos começar pela capital, vamos ajudar a capital, vamos lutar para poder chegar vencedor nessa batalha, que não é fácil, a gente sabe que não é fácil, mas eu digo uma coisa pra ti, quando Deus está na frente, a gente vai certo. Muito legal em saber disso. Olha aí, toda a galera aí que já tá falando que o Luiz lhe representa, é o futuro vereador. Então aqui, ó, já podem ver que ele está super enganjado com isso, né, Luiz? E eu acho super importante para quem me conhece há algum tempo, sabe que eu acredito muito também nessa questão da renovação política. A gente tem que trazer cabeças novas, sim, né? Pessoas novas, até justamente porque eu creio que todas as pessoas, elas deixam sua contribuição onde passam, né? Sim. Sendo ela positiva ou negativa, mas ela planta algo ali, né? Então, hoje nós temos bons representantes, sem sombra de dúvidas, mas também nós tá faltando um pouco mais de representação assim da gente ali que começou agora, a pessoa que saiu, por exemplo, da escola. Cara, quando eu saí da escola, na minha época, foi muito complicado, assim, o mercado de trabalho. É como eu falo às pessoas que me conhecem hoje, graças a Deus, eu sou formado, né, em ciências contábeis. E antes, para mim manter um tempo a minha faculdade, eu não trabalhava na área, eu tive sou muito grato também por essa experiência, que me trouxe um retorno financeiro muito bom, e foi uma experiência incrível lá, de pessoas incríveis. Mas na época eu fazia faculdade e fazia forro de gesso, para justamente ter ali uma renda, porque eu não tinha experiência, queria trabalhar na época com a área contábil ali, só que eu não tinha experiência, e aí eu ia nas entrevistas, ia concorrer com pessoas que tinham 8, 10, 12 anos de experiência, um ano que seja, já estava na minha frente. Então eu comecei a trabalhar ali, justamente com isso, que, como eu falo, foi muito legal, até hoje carrego essa experiência junto comigo, sou muito grato, mas eu não trabalhei na minha área justamente, digamos assim, perdi um tempo, que não posso dizer também que foi perda de tempo, que somou demais com a minha vida, mas digamos que me senti na época ali meio que perdendo um tempo. Sim. Que eu estava precisando. Estava sem norte, né? Justamente ter uma experiência, mas graças a Deus também de lá para cá Deus vem abençoando muito aí a vida e trazendo um bom retorno com isso aí. E sobre isso, Fábio, eu tenho um projeto muito interessante sobre isso, sobre ajudar o jovem ao que fazer depois do ensino médio. Muitas vezes o jovem sai do ensino médio, o que eu vou fazer da minha vida agora? Como é que vai ser? Inclusive, tem muitos memes até no Instagram, né, pessoal? Sempre coloca meme, né? Ah, vou virar Uber, vou virar aquilo porque eu não sei o que fazer da minha vida, né? Sim. E eu tenho um projeto muito interessante sobre isso, né? Só que eu vou deixar pro ano que vem, vou falar que não. Ah, legal. Então, ó, já sabem que podem estar acompanhando o Luiz, para estar acompanhando todos os projetos. Vocês veem que ele é um excelente representante aí da igreja. da igreja, que eu digo assim, também dos jovens, né? Sim. E não é à toa que, por exemplo, assim, eu não sou da mesma igreja que o Luiz, mas é uma pessoa que eu vejo que... a gente conversou, né, Luiz, por toda a admiração que eu tenho por você, e você é uma pessoa que representa mesmo o jovem. Isso é muito legal. E aí, Luiz, a gente tem mais ali uns 10 minutos de programa. Eu vi que a gente teve um comentário aqui sobre o jovem no agronegócio. Vamos guardar aí um pouquinho essa pergunta para a gente falar ali nos momentos finais. Mas aqui no podcast, a gente tem algumas perguntas chaves, né, que a gente faz para os entrevistados, mas eu queria também falar, galera, a todos, que você vê assim, por exemplo, Luiz, hoje uma pessoa enganjada, né, ali com a juventude, a gente vê o tanto de gente que comentou e continua comentando aqui na live, só que as pessoas vêm hoje, as pessoas que te acompanham, né, por esse tempo ali de 2019 para cá, como você disse, né, vê muito close, digamos assim, sim, mas não viu o corre que você falou aqui, você que não acompanhou, pode estar acompanhando, depois aqui fica disponível a entrevista, né, pode estar acompanhando o Luiz, que falou que ali a questão da liderança dele vem desde os 12 anos de idade ou antes, né? Mas ali nos 12 anos foi quando aflorou, digamos assim, né? Uhum. E aí, Luiz, nisso a gente tem uma pergunta aqui no programa que eu gosto muito de fazer para os meus convidados, que é justamente... Luiz, o Luiz de hoje, sabe? De tudo isso que você se transformou, de tudo isso que você é. O que ele falaria pro Luiz lá de 12 anos, quando começou isso tudo, ou o Luiz lá com mais novo ali, com 16, com 18 anos, que sabe, começou a se enganjar e se sentiu o pertencimento de estar nesse meio, digamos assim. O que você falaria pro Luiz lá atrás? O que você falaria para você com 12, 16 anos ali? E se eu tivesse a oportunidade de falar pro meu eu lá com meus 12, 16 anos, eu falaria para ele: te capacita ainda mais, porque o que te espera na frente é muito maior. Porque muitas vezes a gente fica desnorteado do que fazer, do que seguir na vida, e a gente tem muitas vezes já aqueles nortes, só que a gente não percebe, não tem alguém que motive a gente, que fala: ó, já pensou em fazer isso, já pensou em seguir essa área? A gente não tem isso. E se eu tivesse a oportunidade de falar para o meu lá atrás, eu falaria: te capacita ainda mais, porque ali na frente tem um futuro que te espera. Isso. Sim. Então eu falaria isso para mim. Eu falo para você, jovem, que está me escutando, que está nos acompanhando aqui, que muitas vezes tem um sonho e que tem um desejo de seguir uma área, falo para você: se capacite, vá atrás disso, vá em busca disso, porque o jovem pode estar onde ele quiser, o jovem pode estar assim onde ele quiser, ele tem um potencial para isso. Nós precisamos de jovem na medicina, jovem na advocacia, jovem na política, jovem na polícia, nós precisamos do jovem, porque já pessoa imagina, já os capacitaram todas essas áreas, a transformação que seria. Então, sim, se eu puder dizer para o Luiz lá de trás, hoje eu diria: Luiz, capacite ainda mais para o futuro que te espera. Se eu tivesse essa oportunidade. Olha, então você aí que está acompanhando a gente, quer estar começando com algum projeto, já vou falar logo. Gente, normalmente não é fácil. Pode ser fácil em algum momento, espero até que seja fácil para as pessoas, né? Mas vejo que a sua vida, também trazendo um pouco para a minha, não é fácil. A correria, o corre, né? Como, digamos assim, os jovens falam. O corre não é tudo flores, não, né? A gente sabe que para estar aqui não foi algo que surgiu essa ideia aqui essa semana e semana que vem. Não, são anos de trabalho, são anos de especialização. Hoje, pro Luiz estar onde ele está, com toda certeza, ele não caiu ali de paraquedas, ele veio fazendo toda a trajetória dele, todo o caminho. E eu fico muito feliz em ser alguém como você, Luiz, uma pessoa de bom coração, uma pessoa autoastral. A gente teve a oportunidade de se encontrar, né, de ter uma boa conversa. Isso eu acho muito legal. E assim, pra gente assim, terminar com os nossos assuntos, digamos, a gente falou que ia atender um dos nossos internautas aí, um dos nossos telespectadores, que eu gostaria que você falasse aí rapidamente, né, porque tá apertando um pouco o tempo ali, sobre essa questão do jovem no agronegócio, cara. Que o agronegócio é algo que eu amo falar. E legal ele ter puxado essa questão do jovem no agronegócio. Eu acho essencial a participação do jovem no agronegócio. Inclusive, eu acredito que nossos parlamentares poderiam fomentar essa participação do jovem no agronegócio, porque isso movimenta o nosso estado, movimenta a nossa cidade. E se a gente capacita o jovem para essa área, se a gente tem essa visão de capacitar o jovem para essa área, a gente pode ver a transformação que pode trazer para nós na cultura, na agricultura e tudo isso daí. Porque o jovem, Fábio, igual eu falei, sempre vou repetir isso, o jovem ele tem visão de futuro. Sim. Às vezes as pessoas mais velhas que a gente, né, não discriminando, mas mais velhas que a gente, muitas vezes já não tem aquela esperança que a gente tem pelas trajetórias que eles passaram. Mas pega um jovem e fala para ele que ele vai ser o melhor no agronegócio. Motiva ele, diz isso para ele. Ele só quer um pé para ele poder se capacitar e ser o melhor na área dele. Sim. Então, quando você é exemplo para o jovem, você investe ele nessa área, o jovem ele vai atrás, ele corre atrás, ele busca, e a gente sabe que não é fácil. É igual você falou aqui, muitas das vezes quem vê a gente no story postando ali, falando uma coisa, não imagina o que é a nossa trajetória ali por trás, não Sim. sabe como é que é as dificuldades, né? Muitas vezes sair de casa a um horário, chegar super tarde, ter que acordar cedo, mas tem que estar ali disponível, à disposição, porque você tem interesse de ajudar, você quer ajudar as pessoas, né? Mas a gente precisa investir no jovem no agronegócio. Passou já da hora a gente ter esse olhar. Inclusive, é um projeto também que eu tenho de tentar ajudar as pessoas, o jovem, nessa parte do agronegócio também. Legal, é um Não vou soltar aqui porque é pro ano que vem, né? A gente não pode dar spoiler aqui a respeito disso, porque é pro ano que vem. Eu tenho que me segurar também, porque já pessoas soltam aqui, outros pegam isso daí, não pode, Sim. né? Tem que deixar guardado pro ano que vem. Mas nós temos também ideias e projetos a respeito disso. E legal saber que você tem um projeto a respeito disso, até porque é um assunto que não é muito falado. Né? Não é muito falado, porque... A verdade é que eles não valorizam o jovem nessa área, né? Eu não sei se é porque acho que o jovem não tem capacidade ou que ele não tem entendimento para isso, mas é um assunto que a gente tem, um projeto que a gente tem, e se Deus quiser vai dar certo para a gente poder ajudar a desenvolver esse projeto. Muito legal, isso aí me fez lembrar Cid Moreira. Eu não sou tão velho assim, galera. Eu acompanho o Cid Moreira porque ele tem uns ensinamentos muito legais, e o Cid Moreira é, digamos assim, um dinossauro, aí é um brabíssimo da comunicação. Mas você me fez lembrar, o Cid Moreira, não sei se isso é dele, mas ele tem um álbum chamado Desiderata, né? E nesse álbum ele tem justamente, que é o nome desse álbum é o nome de uma das músicas, né? Que ele é como se fosse uma música falada. E nessa música Desiderata dele, ele fala bem assim, uma frase que eu gosto muito, que ele fala... Respeite os conselhos dos mais velhos. Isso. E aceite os impulsos inovadores dos mais jovens. E essa frase ela me marca muito, sim. Porque realmente a gente tem que respeitar toda a história que existe. Marco. Porque se não fossem as pessoas que fizeram todo o movimento para acontecer, para chegar até onde está hoje, não seria nada. Mas a gente também tem que respeitar os impulsos inovadores dos jovens. Hoje a gente vê, por exemplo, a questão da mídia, o tanto de mídia que a gente tem, e a gente vê que jovens... Um pequeno exemplo, né? A galera aí que eu sou super fã, Casa 4, cara. Não sei se você conhece o trabalho da Casa 4, é uma equipe de jovens incrível que você vê assim, o serviço que eles fazem é altíssimo nível. Já tem pessoas aí, né, a Jay já concorrendo a nível nacional em prêmios, fizeram documentário para Netflix. Então, assim, pessoas da nossa idade, cara, mais novas que eu. E eu sou novo, hein, galera? Só para enfatizar de novo que eu sou novo. Mas, assim, pessoas mais jovens que a gente, eu acho muito legal. Eu fico muito feliz por ver a capacidade que hoje o jovem está mostrando que tem. E ele precisa aprender, né? O jovem precisa também aprender a respeitar os cabelos brancos. Sim. O jovem tem que ter a visão, tem que ter o posicionamento, tem que ter o gás. E é bom que ele tenha isso, é bom a gente ter isso. Porque a gente realmente tem esse poder de transformar. A gente jovem tem esse poder, porque a gente tem essa visão, a gente tem esperança, a gente acredita no amanhã melhor. Mas também sem deixar de respeitar os mais velhos também. De você saber ouvir, você sentar para ouvir. Nesse meio político, Fábio, a gente escuta muito pessoas mais velhas, né, que a gente. Sim. Que dá visão. E quando um mais velho chega para mim dar uma opinião sobre algo, Luiz, vai por essa parte, faz isso, eu paro e escuto. Porque ele já passou pelo que eu passei. E muitas vezes ele tá querendo me ajudar também a chegar onde ele não chegou, muitas das vezes. E tá me dando aquele toque de impulsionamento. Porque o gás que eu tenho hoje, a energia que eu tenho hoje, ele pode não ter. Mas o conhecimento, ele ainda tem. Então, essa questão até entra na parte que o Felipe falou de renovação. É importante a gente renovar, mas também renovar com consciência e com respeito. Sim. Porque a gente tem que adquirir o nosso espaço e mostrar que a gente tem potencial para isso. Legal, muito legal. Luiz, muita gente comentando aqui na live. Eu vou só comentar aqui por cima, tá, galera? Sem o Aleph abrir o balãozinho, até porque a gente já tá, digamos, ultrapassando nosso tempo. Se o Aleph aqui me permitir, a gente vai passar um pouquinho mais, até porque a live caiu um pouquinho. Mas, ó, muita gente comentando, André Rocha Pereira, precisamos de renovação, Ana Rosângela, nosso futuro vereador, 2024 promete, estamos junto, Luiz, Algeu, estamos junto, obrigado pelo olhar especial que você tem para o Baixo Madeira, ó, a galera do Baixo Madeira acompanhando firme aí, gente. Paulo Henrique, Luiz me representa. A Ana Rosângela novamente, tem que renovar sim, você nos representa. Ivan Isaquiel, Luiz é implacável, muito legal. E o Paulo Henrique deixou uma pergunta aqui, que nós vamos encerrar com ela, tá, galera? Que a pergunta é a seguinte: qual a maior dificuldade que você vê hoje dentro da política? Ó, muito obrigado, viu, Paulo? Você vai encerrar o nosso programa com chave de ouro. Hoje a maior dificuldade que eu vejo dentro da política são as próprias brigas políticas de grupos que existem. Eu acho que isso gera uma grande divergência no fato de você poder ajudar as pessoas. Porque, infelizmente, eu digo aqui com tristeza no meu coração, Fábio, que existem parlamentares que muitas das vezes, por não ser do mesmo partido que outro colega, que não acompanha outro colega ou não gosta do outro colega, deixa que isso afete dentro do poder público. E aquilo ali que é pessoal, traz para o poder público. Traz para dentro do ambiente do trabalho. Sim. Então, um serviço que era poder ajudar toda a população, muitas vezes por um colega que está propondo um serviço, está querendo ajudar a comunidade, e por ele ter uma briga política, tá, por causa do seu grupo, ou da sua visão, e não concordar com o colega, deixa que isso afete o poder público. Sim. Imagina só, você querer ajudar com uma emenda, uma bancada para assistência social, ajudar com a emenda, mas os outros não querem ajudar, querem barganhar, querem tirar de lado, porque eles não querem que o outro seja melhor, porque o outro está propondo a emenda. Então, eu acho que essas brigas políticas, hoje, para mim, é a maior dificuldade que a gente tem dentro da política. Sim. Eu acho que a política, ela é repleta pelo olhar da sociedade. Quem está dentro da política, quem é parlamentar hoje eleito, é porque reflexo da sociedade. Você votou para aquela pessoa estar lá. Então, mesmo que você, mesmo que eu não tenha votado em ciclano, mas alguém votou e colocou ele lá. Então, a gente precisa respeitar. Eu acho que o que falta hoje, isso que impede muito dentro da política, é a falta de respeito. De você respeitar, porque isso tem começado a afetar muito o poder público. As articulações entre o poder público. E isso nós vamos refletir, agora não. Mas daqui deixa eu passar 10 anos para você ver o quanto Sim. nós vamos pensar e repensar isso. E eu vou querer voltar nessa live aqui, se estiver salva ainda, e ver o quanto eu falei já por isso antes, antigamente, porque isso vai refletir muito, impactar a nossa sociedade daqui a algum tempo. Essas brigas políticas têm entrado muito e a gente não tem dado ouvidos e espaço para ela. Sim. A gente tem procurado pensar no momento pessoal, sendo que política não se pensa em pessoal, algo pessoal. Política se pensa em servir pessoas. Você está representando uma sociedade, você tem uma missão grande e uma responsabilidade gigantesca. Então a política nunca é sobre você, sobre o pessoal, mas sim sobre quem você representa e você está lutando para defender. Então, para mim, a maior dificuldade hoje na política é essa briga política. Se eu pudesse hoje ter um pedido de alguém falar, vamos resolver algo na política, eu diria, por favor, resolva as brigas políticas, que todo mundo se ajude, mesmo não seja do mesmo partido, mas que a população chegue até ela os benefícios que realmente, de fato, precisam ser executados. Muito legal, e muito legal você falar isso, né? Por ter pessoas que representem, hoje podemos ver aí pela nossa live que você representa muitas pessoas, isso é muito legal. Fico muito feliz em saber que tem um jovem, sabe, com vontade, enganjado, querendo realmente renovação, que as coisas mudem, que o jovem tenha esse olhar diferenciado, porque querendo ou não, o jovem ele faz acontecer. Ele faz o trabalho acontecer. E eu volto a repetir que o jovem precisa também olhar isso, também respeitar. Porque no parlamento, quando você tem amigos que não têm a mesma visão que a sua, ou não concordam com você, isso não é errado. Política é diálogo, é construção. Sim. Então, cada um tem que ser o seu respeito. Então, acho que se a gente respeitar o colega que não tem o mesmo posicionamento que a gente consegue construir uma coisa juntos também. Porque a sociedade precisa dessa construção. E eu volto a refletir. E a Mariana Carvalho falou algo sobre isso num evento que eu tive bem próximo. E aquilo ali marcou para mim. Inclusive, abraço, Mariana Carvalho. Um grande abraço para você. Sou fã também. Começou cedo na política, jovem, né? Sou fã. Abraço, Mariana Carvalho. E ela falou algo na política, nesse encontro que teve, a respeito disso, né? O parlamento, ele é o reflexo da sociedade. Então, nós precisamos aprender a respeitar. Mesmo que eu não concorde com ele, eu vou continuar defendendo meu posicionamento, seguindo a minha carreira, o que eu acredito, mas eu também vou ter que saber que respeitar o colega, porque, com certeza, alguém colocou ele ali para representar ele. Muito legal, Luiz. Tivemos uma aula aqui, tá, galera? Foi muito bom estar com o Luiz. Como vocês viram, parece que a gente não conseguiu tratar todos os assuntos, a gente também não conseguiu atender a todos, porque foram muitas pessoas que comentaram, isso é muito bacana. Legal, fico muito feliz por você. Gente, muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando, que comentaram aí, fico agradecido de coração, Fábio, pelo convite. Deus abençoe sua vida, o Aleph, né, que está ali atrás, nos ajudando ali, valeu, Aleph. O Mauro também, mandar um abraço pro Mauro, que Deus abençoe meu amigo Mauro. A minha deputada federal também, Cristiane Lopes, né, que tá lá em Brasília, trabalhando Lopes, grande abraço para você, pelo nosso estado de Rondônia. Que Deus abençoe sua vida também, deputada, e a todos vocês que nos acompanharam. Que Deus abençoe. Eu tô aqui à disposição pro que precisarem. E daí a nossa missão é essa, é servir. É isso aí, galera. Então eu acho que eu vou ter que deixar aqui um convite estendido, né, para que você participe novamente. Com certeza, vai ser um podcast, porque faltou assunto, digamos assim, né? Não conseguimos atender toda essa galera, vamos tentar atender a todos. Mas, pessoal, estamos com o horário apertado, tá? Eu quero agradecer a todos, Luiz, grato por ter vindo, tá? Grato por ter compartilhado sua vida aqui um pouco com a gente, seu trabalho, suas pretensões. Espero que você tenha muita sorte também em 2024, amém. Mas espero que em 2024 seus planos se realizem, Deus, se concretizem. Creio. E torço muito por você, meu amigo. Obrigado, meu amigo. Tá? Galera, grato a todos. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado, Deus. Obrigado a todas as pessoas que fazem isso aqui acontecer. O Alif, que foi bastante comentado hoje. Seu Mauro, nosso patrão. O Fabiano, o cara do design gráfico aí. O brabo. Michele, minha produtora. E tudo aqui nesse programa também, toda essa galera, a Geisa, a nossa estagiária, beleza? Um forte abraço a todos, muito obrigado pela audiência, hoje foi maravilhoso e ó, fiquem com Deus e até terça que vem com Tudo Pode.